Abraço, tem like. Obrigado. Tchau, tchau. Simão Reyes over the ball. Simão strikes it. And it's in the back of the net. And Atletico Madrid. If you're horny, let's do it. Ride it, my pony. My saddle's waiting. Come and jump on it. If you're horny, let's do it. Ride it, my pony. My saddle's waiting. Come and jump on it. Olá! Estou aqui. Estou aqui com o Zé, na praia. Estamos de volta, eu e o meu irmão. Estávamos em casa sem fazer nada e decidimos ir para a rua dizer olá a pessoas que não conhecíamos. Tug Life! Umas drogas. Olá. Olá. Quer dizer olá para o meu vlog? Quer dizer olá para o meu vlog? Ok, sim. Hello. Hello. Thank you. Qual é o teu vlog? Dos Fraga Brothers. É um vlog. Um vlog de? Da minha vida. Ah, ok. Então deem um like no vlog desse rapaz, que é a história da vida dele, deve ser espetacular. Obrigada. Vai, vai. Oh. Olá. Não. O vlog é uma coisa que nós gravamos. Podem dizer olá. Ah. Podem dizer olá. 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 Podem dizer para darem like. Like. Ah, isso não sei. Não sabe? Não. Tá bem. Não. Obrigado. I've been really trying, baby. Obrigado, obrigado. Olá. Olá. Fist bump. Olá. Olá, tudo bem? O vlog. Estamos a fazer um vlog. Podes dizer para darem like e subscribe. Um abraço, deem like. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Pessoal, o João não sabia quem é que era o Simão Sabrosa. E como puderam observar, nós dissemos olá. E ele pensava que era uma foto, mas na realidade nós estávamos a dizer para ele dizer like. Para nos darem like e subscribe, portanto. Não se esqueçam de deixar like e subscribe! Não deixe um beijinho nesta câmera. Tchau, pessoal! One eternity later. Se calhar. Não é se calhar, era óbvio. Diogo, se vinhas aqui a correr, era só. Era na boa para ti. Este gajo é um pussy. Sei que não sou o único que te aborda, mas quero ser aquele que te acorda. Não me importa que o beat de shit, foi o beat chute. Yo, what the fuck, bro? Yo, what the fuck? Yo, what the fuck, bro? What the fuck, bro? What the fuck? Yo. Sei que não sou o único que te aborda, mas quero ser aquele que te acorda. Não me importa. Ah, desculpa! Desculpa!